Sabem aqueles joguinhos de perguntas e respostas que tem em vários sites por aí? Então, tem uma conta lá no Twitter que é desse cara aqui, o Júlio, né? Inclusive, beijo, Júlio. Obrigada por você permitir eu fazer esse vídeo aqui. E assim, o Júlio fez um quiz que é considerado aí, pelo menos é o que ele divulgou, não é mesmo? Como o quiz mais difícil de Stranger Things que tem ali na plataforma. Eu falei rapidinho com ele pra ver se ele permitia eu gravar, né? Eu usar o conteúdo dele aqui para criar um conteúdo no Plantão Geek. Então hoje eu vou fazer um quiz que é considerado o quiz mais difícil de Stranger Things. Vamos ver se é tão difícil assim? Eu tô com um pouco de medo. Vou assumir que eu tô com um pouquinho de medo, porque eu sei que o Júlio sabe muita coisa, gente. Ele vai, acompanha a gravação, toda essa parada, né? Então deve ter coisas super técnicas de citei aqui no meio, mas vamos ver se eu consigo responder, né? Tô aqui, tô animado e tô com medo ao mesmo tempo. Vamos lá! Oi, pessoal! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do Plantão Geek. Eu sou a Miss Walker e hoje trazendo aqui pra vocês o quiz mais difícil de todos os tempos de Stranger Things, né? Inclusive, você vai poder jogar ele também. É só descer aqui um pouquinho, né? Na descrição e clicar no link aí embaixo, caso você queira jogar, caso você queira ver e tudo mais. Eu vou pedir pra você não se esquecer de se inscrever aqui no canal e deixar o seu like. Like, tá bom? Porque isso me ajuda demais. Compartilha esse vídeo pra todo mundo que você conhece que gosta de Stranger Things, gosta de filmes, séries, esse tipo de coisa. Inclusive, gente, fica o meu convite aqui pra vocês consumirem os outros conteúdos que estão sendo produzidos aqui no Plantão Geek, como por exemplo, o Esquenta Percy Jackson, né? O Esquenta PJ, que tá sendo produzido com muito carinho, tá saindo toda quarta-feira às 18h, no intuito de trazer uma galera que não conhece o universo de Percy Jackson para o universo do Rick Riordan. Porque vai sair série em dezembro e eu tô querendo preparar todo mundo, porque nitidamente eu quero começar a falar um pouquinho de Percy Jackson aqui no canal também, intercalando com outros conteúdos, intercalando com Stranger Things e tudo mais. Peaches, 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 peaches. Também convido você a conhecer os membros aqui do Plantão Geek, né? Caso você queira ter alguns benefícios exclusivos, como por exemplo, conseguir assistir os vídeos com antecedência. Você sabia que esse é um dos benefícios que tem no canal? Esse é entre vários outros benefícios disponíveis por aí que você pode conhecer clicando no botão de torne-se membro e vendo certinho cada assinatura. Sem mais delongas, vamos começar aqui o quiz mais difícil de todos, né? Tá aparecendo aí na tela agora pra vocês. O quiz mais difícil de Stranger Things. Esse quiz de Stranger Things contém perguntas que fazem parte do universo canônico da série. Haverá perguntas que não foram respondidas na série sim em entrevista. Olha lá, ó. Tá vendo que eu falei que tinha coisa até... Tô ligada. Níveis, difícil pra alguns, fácil pra outros, detalhes que poucos notam, especialista em Stranger Things e terceiro Duffer Brother. Será que a gente vira o terceiro Duffer Brother? Não sei, né? Vamos iniciar aqui e descobrir. Vamos lá, estamos aqui no nível 1. Na quarta temporada, introduziram duas novas dimensões vistas na imagem acima, certo? Apesar de seus nomes não terem sido mencionados na série, o artista conceitual de Stranger Things, Michael Maher, confirmou que essas dimensões não são o mundo invertido, beleza? Além disso, Michael revelou em seu site o nome de cada uma. Quais são os nomes dessas duas novas dimensões? Bom, vamos lá, né? Eu acredito que é o Mindscape e a Dimensão X, né? Será que é o Mindscape e a Dimensão X? Errei! Eu tô bom, já não somos o terceiro Duffer, né? Tá vendo? Eu nem vou me explicar, porque senão vai parecer que eu não sei perder. Mas tudo bem, vamos lá. Segundo o designer de produção de ST, Chris Trujillo, o mundo invertido foi criado inadvertivelmente por quem? Eleven, certo? Ai, ufa! Se eu errasse essa, eu ia falar, não, já não quero mais saber. Vamos lá. No roteiro do episódio 9 da quarta temporada de ST, The Piggyback, é mostrado várias informações que a série não abordou. Indique qual é a informação falsa entre essas. Pô, essa daqui, se eu não souber, eu vou me dar um tapa na cara, porque eu fiz um vídeo sobre isso aqui. Inclusive tá aqui, ó, no card. Informações desse roteiro aqui que não foram pra série, mas tava lá no roteiro. Vamos lá. Hopper seria mordido pelo Demodog no final. Sim, é verdade. Mostraria uma cena da Terry acordando no estado vegetativo. Não, eu já quero marcar essa já. Porque, nossa, se tivesse isso aqui no roteiro, eu ia fazer 5 vídeos de ST, não 1. Karen perguntaria sobre Joyce pro Mike. Sim, confirmação das duas dimensões, Hellscape e Dimensão X. É, a pergunta que erramos.
cena da Terry Ives, né? Isso aqui não apareceu. Muito bom. Vixe, agora vai ser punk. Olha, nível 2, detalhes que poucos notam. Segundo Hopper, na primeira temporada, em que ano foi registrado o último desaparecimento antes do Will? E em que ano foi registrado o último suicídio? Minha nossa. Eu sei que é 60 e pouco, né? Obviamente é 60 e pouco. Cara, e se eu chutar? Porque eu não sei essa, tá? Eu não vou nem fingir, ah, não, deixa eu pensar. Não sei essa. Eu vou chutar a primeira aqui, ó. Aí, ó, os números da Mega Sena eu não acerto assim, entendeu? Que cagada. Qual foi o primeiro episódio que mencionou de forma indireta o fato de Eleven ter perdido as memórias? Eu acho que foi o Irmã Perdida, né? O episódio da Callie. Claro que foi o episódio da Callie. É o episódio que é um dos mais importantes de Stranger Things inteiro. E tem muita gente que não gosta. Eu fico bolada, porque é onde mais tem informação. É o episódio da Irmã Perdida. Episódio 7 da segunda temporada. Onde estava Susan Hargrove, mãe de Max, no final da quarta temporada? Isso aqui, vamos ver. Provavelmente pegou a resposta do roteiro, da onde estava a mãe da Max. Vamos lá ver, né? No hospital, sentada ao lado de Erica, em seu trailer, porém não mostraram. No trailer, sendo uma das vítimas do portal, no hospital, porém não mostraram. Ela estava do lado da Erica, né? No roteiro, pelo menos. No roteiro falou que tava do lado da Erica. Nossa, eu tô com muita vergonha que eu tô com esse quadradinho vermelho aqui em cima. Olha, eu não digo mesmo. E eu tenho certeza que foi desatenção minha. Mas tudo bem, a gente segue. Qual trilha sonora de ST toca nessa cena acima? Puta, aí é complicado. Eu vou ter que ir por chute. Runaway, Dispatch, Friendship, Fresh Blood. Vamos lá, vamos pensar. Mente de pessoa que escolheria trilha sonora. As trilhas sonoras geralmente têm um nome adequado pra cena. Nessa cena que a Eleven foge, poderia ser Runaway, mas não sei, não me bate muito. Friendship, amizade, dispatch, eu chutaria Fresh Blood, porque é uma coisa que ela fala, né? Ela tá, assim, sangrando pelo nariz e o Lucas fala Fresh Blood, porque ela tá limpando o nariz toda hora, né? Com sangue e tal, porque ela tava enganando ali os meninos, né? Ela tava atraindo eles pra um lugar que não seria perigoso e o Lucas identifica sangue fresco ali nela, né? Que significa Fresh Blood. Então eu chutaria Fresh Blood. Foi. Yes. Então, tá vendo, gente? Façam essa lógica. Ah, cara. Então, pera aí, mano. A bibliotecária tá na foto aqui, deixa eu ver. Marissa é a bibliotecária de Hawkins que aparece de forma recorrente na série desde a Season 1. Em quais episódios ela teve sua aparição? Com certeza Holly Jolly, né? Que é o primeiro, já foi entregue aqui. Eu chutaria que deve ser The Pollywog, a segunda opção, porque você tem duas opções aqui que tem Pollywog, entendeu? Só que aí depois tem The Monster and Superhero e Dear Billy. Só que tem duas opções com Dear Billy. E agora, hein? Episódio 4, a mulher aparece, gente. Episódio 4 da quarta temporada, ai meu Deus. The Monster and Superhero não vai ser, né? Porque eu acho que é o episódio da Eleven com o Brenner. Não ficou muito em Hawkins, eu acho. Eu vou colocar Dear Billy, gente. Holly Jolly, The Pollywog, Dear Billy. Ah! Não! A minha lógica... Nossa! Minha lógica foi burlada. Nossa. Que tristeza. Já não somos os irmãos Duffer, gente. Na versão original de Stranger Things Montauk, qual personagem notaria uma fenda sobrenatural no galpão dos Byers? Nossa, pera. Eu vou ter que voltar pra 2018 na minha memória, que é quando eu comecei a fazer os conteúdos e eu fiz um vídeo sobre coisas, assim, como Stranger Things deveria ter sido. Tá aqui, ó. Como Stranger Things deveria ter sido. Caras, eu vou falar Jonathan, porque tá no galpão dos Byers, né? Vou colocar Jonathan. É o Jonathan! Yes. Ok. Nível 3 Duffer Brother. Vamos lá. Qual é o nome da flor que borrifa esporos em Hopper da Season 2? Aí tá de sacanagem. Pera, deve ser Nether alguma coisa. Spitting Flower ia ser muito ridículo, tá? Se fosse esse nome, porque Spitting Flower significa literalmente flor que cospe em inglês. E eu não cairei nessa. Não é Spitting Flower. E eu sei que ela tem um nome. Obviamente não é essa, não possui um nome, né? Então é Nether Cluster of Flats. Cluster of Flats. Cluster of Flats. Cluster parece um nome tão bonito, né? Nether Flats. Gente, ouçam a intuição de vocês. Ouçam a intuição. Olha! Nossa, eu fiquei muito decepcionada que eu errei a do Nether Cluster. Meu Deus. Ai, gente. Tô triste.
Tô triste, não tô feliz. Segundo Victor Crewe, em 59, o delegado da época explicou pra ele que os repentinos ataques a animais ao redor de sua casa eram causados por um gato selvagem. Qual era o delegado em questão? Era o pai do Hopper. Era o pai do Hopper, isso eu já... Beleza, vamos lá. Além de Motok, qual era o outro nome cogitado originalmente antes da série se chamar Stranger Things? Camp Hero? Foi um dos nomes. Índigo, será? Projeto Duncan Rainbow Project não é, com certeza. Mas Camp Hero foi um dos nomes cogitados. Mas Índigo é um projeto muito específico que eles falaram tantas vezes que eu não sei se eles já falaram que Índigo poderia ser nome também. Eu vou no Camp Hero. Caralho, eu sou um merda, mano. Ó que lindo, o Júlio, ele colocou a fonte ainda, pra ninguém falar que ele tá brisando. Muito bem, Júlio, sejam mais como o Júlio, tá? Olha, 8 de 12, com certeza vocês vão ser melhor que eu, gente. Comenta aí embaixo, olha, caraca, realmente, de fato, é um quiz bem difícil. Nossa, cara, muito bom, adorei. Me diverti, deixa eu ver os comentários. 11 de 12, ô louco, Ana Santos Freitas, parabéns. Alguém colocou, oxi, que mentira. Caraca, ó, Helena, não sei quem é Helena, tá? Desculpa, Helena, isso aqui é uma brincadeira só, calma. Helena recalcada, tá? Porque ela acertou 5, aí alguém acertou 11 e ela achou que era mentira. Eu acredito na Ana. Boa, Ana. Acertou 11 de 12. A Simone, tadinha, 2/12, mas eu não tenho muita moral pra falar, né? Eu não acertei tudo, então não tenho moral. Só tem moral pra falar quem acertou tudo, na minha opinião. Não, não. Ele tem toda a razão. Mas então é isso, gente. Me diverti muito fazendo esse vídeo aqui. Não se esquece de se inscrever no canal, tá? E deixar o seu like pra ajudar a divulgar esse vídeo por aí. E eu também quero saber quanto que vocês conseguiram. Se vocês estavam acertando ou errando as perguntas à medida que eu tava fazendo e tudo mais. Ou se vocês, por acaso, já tinham feito esse teste, já tinham visto. Comenta aí qual que foi o placar de vocês. Vou lembrar aqui vocês de ativarem o sininho aqui do Plantão Geek pra vocês receberem notificações quando eu postar um vídeo. Aí vocês não perdem nenhum. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!